Boiadeiro, bora, bora! Bora mais uns 20 km de terra, tem lá de tapetando carpeira! Tapetando carpeira, que liga, boiadeira! Às 10 horas da noite! É nóis! Já já nós dá uns pipocos pra riba aí! Estradinha que, né, vai sair lá no... Vai passar em dois lugares, galera. Curandim e Espinosa. E agora esquerda, direita, esquerda, direita. Não, para a esquerda. Não for, não é, bora. Bora, bora, galera. Mais uma viajada, graças a Deus. Uma molhada esse... Já chegou inteiro. Tá doido, trepidação, senhor. Trepidação parece que cai tudo aí. Eita, esse não tá caindo. Tanto pneu tá no lugar. E o resto é isso aí, galera. Bora cá. Vou ter que ancorar em algum lugar aí, galera. Dá uma cochiladinha. Começou a bater o sono. Galera, estamos aqui não. No posto de Janaúba. Peguei esse cara da pneu ali. Tira uma pneu pra nós mexer lá tudo. Tirar o parafuso, sei lá, o ferro que entrou na coisa aqui. Vamos ver. Dá dó, né, moço? Dá dó de entrar um negócio desse ali, né? É novo, né? É. Meu pai fala assim, rapaz, pega. Agora pega um parafuso e bate no martelo pra entrar. Não entra, né? Não. Agora entra. Não sei como é que entra o trem desse aí, ué. Entrou fundo pra dentro ou não? Apareceu? A ponta dele lá. Aqui. Tá aí? Aí é mesmo. Ah, é fininho, ainda bem. É fininho, ainda bem. Não, é. Tava preocupado. É. Sei lá o que é isso aí, né? É tipo um anel mesmo. Um pedaço de mola, sei lá. Ah, tô fininho aqui. Ó. Ele é redondo, sim. É. Meia lua. Sim.
Ele tava até grande, aí eu falei, ah, eu tava pesado ainda, né? Falei, ah, vou rodando assim. Ele comeu um pouco ainda. Meio chato, né? É porque ele é redondo, ele tem que voltar pra trás, é, né? Gente. É, do jeito que entrou tem que sair, né? É. Pega o grandão aqui, agora é, sai. Oh, aí, ó. Tá vendo que ele é meia lua? Tipo, é verdade. Pistão, é verdade, né? Alguma coisa. É. De aço, ó. É, parece um, aquele anel. De pistão, de travar. É, de travar, é. Algum pino, né? É. Verdade. Como é que entrou? Aí é sem explicação. E aqui tá Daniel. Daniel que acompanha nossos vídeos, hein, Daniel? Ele é lá de Teresópolis, hein, galera? Você viu chegando? Vi, pô. Você viu chegando ali já. O rapaz, deixa eu ver lá. Deixa eu ver pra ele. Legal, hein? É gostoso ver pessoalmente, né, Daniel? A satisfação de ver o carrão andando. Trabalhando. Isso é um. Rapaz! Vou dar uma conta pra ele. Tá difícil quando preso? É, tava admirado ali da balança, galera. Da balança que a gente fez aqui, tava admirado. Onde é que fez, né? É, entrou na profissão errada. É, que lugar legal, tu é? Legal. Tu é lá do sul? Presidente Getúlio, Santa Catarina. Santa Catarina, olha. É isso aí. Show de bola. Show de bola aí. Carrão do homem é. Carrão do homem é doido, né? É o jaca mais falado do Brasil. É, rapaziada. Valeu, obrigado, hein? Aí. Vamos ver se não é carrega aqui, galera. Olha o menino da pecuária, chama! Rapaz, ele tá vendendo essa gaiola aqui, ó. Vou deixar o telefone dele aí pra contato aí, ó. Quem quiser chamar ele aí, ó. Tá fazendo barato essa gaiola aí, ó. Aqui de Janaúba. Falou, meu considerado! Oh. Menino dos boiadeiros! E aqui tá meu amigo aqui, qual é o nome do senhor? Zé Francisco. Zé Francisco, seguidor nosso do canal aqui de Janaúba, galera, ó. Veio ver de pessoalmente aqui, veio ver o caminhão, né? Não dá nada, né? Ontem, só conhecia o vídeo aí. Ontem o senhor tava assistindo um vídeo? Eu tava assistindo ontem à noite, né? Aí, ó. O caminhão chegou aqui no Janaúba hoje aí. E hoje vendo ele aqui, ó. Que bom, hein? Beleza. Isso é bom. Ele trabalha com caminhão também, galera. Aí agora, só aqui perto agora, né? Só aqui perto. Agora. Só com mudança agora. Graças a Deus aí, ó. É isso mesmo. É, obrigado, Deus abençoe, viu? Valeu, galera. Tamo aqui, ó. Deixa eu apanhar as três porquinhas que o Stanley arrumou aqui, ó. Tá espanado da roda ali, ó. Deixa eu apanhar. Acabamos de almoçar. Tomar um banho ali, galera. Tomar um banho. E bora pra roça. Arrumamos carga, pai. Já arrumamos um pneu. Ficou bom agora, hein? Baixo ele foi um serviço. Eu nem ia falar a verdade. Nem vi o que ele fez ali. Esse pneu lá de furar aquele raio que eu volto aqui. Perdi a lente de foguinho. Tá falhado em um zóio. É, bichão. Ah, tem que pôr a porca que o coisa ajeitou pra nós. O Stanley. E colocar a abraçadeira lá, ó. Isolei a mangueira do freio, galera. Aquele freio lá tava isolado. Ajeitar que a mangueira. É, coisou ali. Até comprei as abraçadeiras agora aqui, ó. Pra nós botar lá, ó. Aí, galera, tem um tubarãozão aqui de Janaúba. Fala com nós. O carrão do homem é de quina, show, viu? Que beleza. Você é louco? Eita, tá retorno. Vamos ter uma Teresona aí também, tá? É, Teresona, galera de Chapéu Virado. Aí, show demais, hein? Galera da Cilai, GRS. Aí sim, hein? É nós. Abraço pra galera aí, ó, viu? Deus abençoe. HD. Adriano, o cara é fino, viu? Gente boa. Valeu, viu? O carrão é de quina. Valeu, meu. Ele acompanha aí dentro. Como é que essa ideia é forma, né?
Vendo pessoalmente é diferente do que no vídeo, na foto, né? Pessoalmente é mais forte. É isso aí, galera. Vamos lá, carregar de bola d'água agora. Galera, bora, bora, meus amigos. Em busca do carregamento. Negócio de Jair, vai Jair, tá? E a poesia. Carregar a bolinha da Verdelândia. Olha a Verdelândia, onde é que carregava as abóbora, galera. Vamos lá carregar as bolas da em busca do lindo e belo Uberlândia. Se a gente Uberlândia, vai ser o que liga. Beleza, galera, bora de bora. Eu tive que... Não. Essa tem que filmar pra vocês verem, ué. Olha lá. Aí deu valor, hein? Você tá doido, hein? Olha. Cheio, graças a Deus. É? Você acompanhou? Massa, hein? Valeu. Rapaz, eu vou carregar a melancia ali numa roça. Acho que é 25 km pra ir pra frente. Ah, não sei. Chega lá na frente, pula o rio. Tem uma ponte lá, pula o rio. Ah, então é isso, esse mesmo. Pra nadar. A ponte é boa? Vai passar, vai passar? Tá quantos mil quilos aí? Tá quantos mil quilos aí? Chique, hein? Chique, hein? É isso aí, meu patrão. Tô filmando aí. Deus abençoe aí. Você tá aqui de Jaíba? Legal, hein? É isso aí. Não, eu tenho que mirar de pé. Pô, né? Podia tirar uma foto, os dois, né? Deixa eu afastar mais aqui. Serviu aí, galera. Legal, hein? Legal demais. Chegar 25 km de chão. Cadê aquela música? Ei! Sempre ajude. Costelão, dá pra pegar e assar. Jaíba, Jaíba, terra da banana. Mas nós vai carregar melancia. Chegamos, galera. Chegamos na fazenda. Fazenda Califórnia. Carregar a bola d'água amanhã. Mas não é carrega, fé em Deus, rapaziada. Ó. Carregamento aqui em Jaíba, Minas Gerais. As melancia. Tem melancia aqui que é irrigado nessas daqui, ó. Não sei como é que chama dessa irrigação aqui. Ó. E desse lado de cá é no pivôzão, ó lá, ó. Ó o pivôzão lá, ó. Ó. Coisa linda. Logo, logo tá colhendo aqui já, hein. Pode encher o caixote, galera. Olha as caixinhas aí, ó. Daqui a pouco eu vou dar um tapa nessa caixa aí. Peraí que nós vamos dar um tapa na caixa ali, ó. Pode ser voar. Caixa de Europa, menino. Caixa de abrir Europa aqui, galera. Quem quer brincar com as caixinhas? Olha as bichas voando aí, ó. Vai pra lá, menino.
Tá chumbo? Não, você deixou, você botou no meio ali? Tá nada, sério. Muita melancia miúda, pequenininho. Escoenas de 12 quilos, mas é pouco. Pouco, galera. Olha o pivôzão lá, ó. Sabem seu nome, espinhos no caminho. Isso é fato, mas nunca ninguém disse que o caminho era fácil. Não importa o seu gênero ou sua idade, só importa se isso é o que você quer de verdade. Não podemos deixar a fé para trás. Para alguns ela não é nada, para outros ela vale mais que tudo no mundo, pois é motivo de viver. Nunca virei as minhas costas para um desafio sequer. Eu que decidi trilhar o meu caminho difícil. Não é à toa que eu assisto anime, então me diz. Fuge dos problemas, nem sempre é fácil. O caminho é difícil, não importa onde vá. E como cobre o céu com suas mãos, por mais que cê não veja, ele está lá. Posso ser imaturo, uma criança nesse mundo, mas há muitos males nele. Então botei um escudo, um passo de cada vez, nada de correr. Atalhos são pros fracos, lute por você. Faz parte da vida, um dia está no chão. É igual quando cê nasce e você não sabe andar, mas com dificuldade se supera. E um dia esse bebê aprende até a nadar. Não sigo errado almejando fazer o certo. Não se perca no caminho, tudo vai ficar bem. Eu sei, de uma coisa eu sei. Tentei, o quanto eu tentei, mas falhei. Mas sempre tive Deus comigo, bati no meu...